patrocínio, ela, a tendência dela é voltar, então deixa ela. 50 anos dessa casa. Que eu sei, né? Mais 50? Você foi ali. Esse braço aí por quê? Deixa não, cara. 50 só de colher. Aí, ó, tem mais de 50 anos. 50? 100 anos. Mais de 50 anos pra lá. 150 só que eu sei agora. Aí, nem nascida não era. Gente, pronto. Cadê o violonista? Puxa lá. Você puxa.